Meus queridíssimos ouvintes, vocês sabem que a gente faz esse programa aqui para satisfazer o desejo, né, de duas pessoas. O ouvinte, né, você que tá aí do outro lado, nos prestigiando com esta maravilhosa audiência, e a Paulinha, né, o ouvinte porque ele é o nosso patrão, ele que manda, você que tá aí que manda em tudo que a gente faz aqui na rádio. E a Paulinha, porque ela é a nossa patroa também. Ah, vai, vamos falar uma verdade aqui nessa rádio. A Paulinha, porque ela é uma querida, porque a gente gosta muito da Paulinha, não é verdade? E hoje quem a gente trouxe aqui no programa, para alegrar a você, querido ouvinte, e a nossa patroa Paulinha, uma banda que a senhora Paula Carvalho adora, gosta muito. Então vai lá, Paulinha, solte o gogó mais uma vez, que a gente gostou e quer repeteco. Ai, meu cante Deus. Junto com esta maravilhosa agora banda. Tímida, ideia. Você ficou, né? Intimidada, né? Mas você vai mandar bem, vai. Olha. Minha alma sabe que viver é se entregar. Ah, que fofinho. Sabendo que ninguém pode julgar. Paulinha tem uma voz bonitinha, né? Gente, meu marido é um musical, né? Paulinha, pô, todo mundo aqui. Arthur Jolie, um beijo, querido. A gente tá aqui na companhia da rapaziada dessa banda, que é uma maravilha, chamada Vanguard. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao programa, o Elinho Flanders, Reginaldo, Davi, Fernanda. Um prazer ter vocês aqui no nosso singelo programinha de rádio. Sejam bem-vindos. Bom dia, Brasil. Bom dia, Jovem Pan. Edgar, todo mundo. Paulinha, incrível, hein? Ó, Paulinha. Arrasou, banda, hein? Tá todo mundo acorda a bamba, viu? Ai, gente. A gente canta bem assim, a gente já se olha aqui e fala, quem que vai ser... Quem vai rodar? Daqui a pouco, olha, no sábado, o Vanguard faz a última apresentação do ano no Teatro Mars, em São Paulo. Vamos discorrer sobre isso logo mais. O repertório do show, né, vai estar todo em cima deste novo trabalho do álbum Beijo Estranho, esse que você tá vendo. Você que nos acompanha pelo YouTube tá vendo aqui em minhas mãos. E também os grandes sucessos, né, de quantos anos de banda já? 15 caramba. 15 anos de banda. 15 anos? A gente começou cedo, né, Edgar? Putz. Vamos lá, quero saber o que tem do Vanguard aqui, ó, o que vem nesse novo trabalho, né? E com relação ao que a gente viu no álbum de estreia, Vanguard, e no trabalho também Boa Parte de Mim Vai Embora. O que tem aqui que a gente deve saber? Esse disco é interessante porque a gente vem de dois discos muito, muito específicos ali, né? Um era um disco meio deprê, digamos, sobre fim de relacionamento, que era o Boa Parte de Mim Vai Embora. E depois o Muito Mais Que o Amor, que era um disco mais solar e tudo. E esse disco acho que a gente entendeu que a gente... Às vezes, num dia só, você passa por tudo isso, né? Você passa por tristeza, por alegria, rompimento, volta, faz as pazes. Acho que a vida é isso, né? E acho que foi um momento que a gente percebeu que a gente podia ser tudo um pouco num álbum só. E acho que ser adulto é isso, né? A gente chegou aos 30 e falou, a gente é tudo mesmo. E vamos encarar, né? Vamos encarar. A gente é adulto, que bonito isso. A gente cresceu, a gente amadurecemos, é isso? Lascou. Engraçado, Edgar ainda não. A gente só disse que me cresceu, mas tamo aí, né? Aqui, ó, a faixa título, Beijo Estranho. A gente tocou um pouquinho na abertura do Morning Show. Vamos subir aqui o som pra você conhecer melhor esse som. Vamos lá, vou abrir essa rodada aqui, os amigos da bancada vêm na sequência, né? Vocês fazem um som que a gente pode até considerar um som que tem uma sofisticação, é um som refinado, né? Por mais paradoxal que isso possa parecer, mas ele se consolida no que a gente define como simplicidade. Vocês concordam com essa...
Eu acho que é uma canção simples. É, foi bem bom isso, viu? Vamos usar. A gente devia ter gravado. É. Que o violino vem dar um toque, assim, ele vem, a maneira que vocês compõem, as melodias que vocês escolhem para o campo harmônico que vocês trabalham ali. Ele tem uma sofisticação, mas no fim você ouve uma banda folk, simples. É uma canção simples, eu acho que com uma roupa elegante, digamos assim. Porque você vê, o violino da Fernanda é ultra gypsy, né? Tem uma coisa cigana. Sim. Esse piano meio tango, esse baixo mais dance quase, né, nessa canção, eu acho que... Mas se eu pego, a gente consegue tocar num pianinho, eu consigo tocar a canção e explicá-la, né? Boa. Acho que esse é um segredo da canção simples, que é Beatles, que é Roberto Carlos, que é o que a gente gosta. Eu sempre ouvi isso, desde que me envolvi com música, de alguma forma, eu sempre ouvi que a boa canção, a boa música é aquela que você ouve, pode ser no arranjo mais sofisticado, mais elaborado, mais intrincado, mas que você consegue tocar ali fazendo a voz e o violão, né? Algumas canções desse disco a gente, inclusive, começou todo o processo assim. A gente entrou em estúdio tendo voz e violão apenas da canção e falou, não vamos mexer em nada até que a gente realmente sinta que é necessário fazer alguma coisa pra canção ali. Então a gente sempre pensa isso pra caramba. Amigos Vanguard, Edgar, é simples, mas não simplório, né? A música é muito, muito bonita. Eu sou fã, assim, declarado. Você vê que a gente tá pagando o maior pau pro Vanguard. Então hoje também. Peraí, canta uma música aí, então. Olha, eu gosto... Do primeiro disco, chama aí. Nossa, aí chamou. Mas, fala, por exemplo, aí, olha, é que eu tenho aquele problema. Média, não. Fala aí agora. Eu tenho aquele problema que você não lembra o começo da música. Relaxa, amiga, estamos gerando conteúdo só. Do refrão, não tem problema não. Meu sol, de meu sol. Ah, eu assisti, claro, vi no YouTube, DVD todos que vocês gravaram, né? O último que eu achei muito bonito, cheio de tapete, assim, no chão. Achei, aí, ó, passou. Tá vendo? Passou. Não, eu acompanho mesmo. E aí, pesquisando e tal, eu não sei se é verdade, eu tenho uma dúvida, Hélio, que lendo, vi que você criou a banda depois que você fez uma viagem de autoconhecimento, que essa viagem foi pra Bolívia. Eu queria saber se isso é verdade, porque eu encontrei em poucos lugares. Eu queria saber por que que você escolheu a Bolívia e o que que te motivou depois dessa viagem a criar a banda. É verdade? É verdade. Na verdade, tá vendo como assim, eu sei? Olha aí. Eu não tinha o dever de casa. Isso está em poucos releases, né? Depois sumiu. É verdade. Na verdade, eu não tive muita opção, embora foi uma opção maravilhosa. Quando eu acabei, não passei no vestibular e meus avós estavam morando na Bolívia. Eles foram morar lá. Assim, tinha um negócio lá, e um negócio lícito, que fique claro. Isso é um negócio de plantação. É, uau. Uma coisa lá. Fazia chás, né? Mas era orgânico. Cara, teus avós são roots, seus avós são roots, hein? Mudou pra Bolívia. Ah, cansei daqui. Não, mas a Bolívia é maravilhosa, é um país. Não, mas é longe. Muito bacana, né? É longe. Mas Cuiabá também é longe, né? A gente já tava longe dos centros, digamos assim. E aí eu falei, ah, vou passar um tempo lá. E aí lá eu trabalhava no restaurante e escrevia, e aquela coisa, eu morava num quarto, então eu só tinha os livros do Garcia Marques, que eu tava estudando espanhol, estudando inglês junto lá, eu imprimia os discos do Bob Dylan, posteriormente, que o cara até não ganhou o Nobel, né? Eu imprimia as letras do Dylan e ficava estudando inglês, traduzindo e compondo. Eu lembro que voltei com 90 canções da Bolívia, dessas eu aproveitei 3, né? Mas fiquei 9 meses imerso nisso. E aí voltei e falei, Vanguard existe, gente, vamos fazer uns shows? E aí eu chamei os meus melhores amigos, o David e o Reginaldo, são dessa época ainda, de 2002, 2003. E aí estamos, here we are, at Jovem Pan. Olha aí, isso é muito bom, muito os bem. Os caras lá na redação tinham comparado o som de vocês a Titãs. Eu não acho nada a ver com quem fez essa comparação? Não vou nem falar, senão o Arcon vai ficar bravo. Eu vou falar o que eu falei. Eu não falei foi você, o seguinte. Foi você. Não, eu não comparei a Arcon. Eu não foi isso. Eu falei o seguinte: que meu sol, por exemplo, eu acho que devia ter tocado muito mais na rádio, porque eu acho uma rádio, eu acho uma música muito sonora pra rádio. Como na época boa do Titãs nos anos 80. Foi isso que eu falei. Foi essa comparação. Você, errou! Foi isso que eu falei, que devia ter tocado mais. Não que o som seja igual aos Titãs. Então você retweetou alguma coisa do Arcon. Eu vi o Arcon, eu também defender a Paulinho. Eu vi um traço, eu vi um traço de Cool and the Gang também. É, vocês fazendo ali uma levada de Cool and the Gang. Tem tudo, né? Não, mas eu ia falar o seguinte, vocês... Peraí, só deixa eu concluir. Vocês conhecem Quarto Negro ou não? Claro. Sim. Claro. Você tem alguma influência de Quarto Negro ou não?
Ah, acho que é influência contemporânea, somos amigos. Então, é uma banda que a gente conviveu muito na época do Estúdio SP, inclusive, todo aquele segmento underground, do Baixo Acabou, Augusta, né? Então... Pô, eles têm uma sonoridade muito específica, é. E aqui no Brasil é muito difícil fazer o que eles fizeram, eles soam como uma banda gringa, totalmente gringa. Não, eu acho animado, melhor até do que algumas bandas gringas, porque é muito bem feito mesmo. O Eduardo, da banda, ele tem um projeto novo chamado Apeles, que é muito bom. Eles não estão entendendo nada do que a gente tá falando, porque eles não têm esse conhecimento musical que me passou. O Edgar tem pouco conhecimento musical. Não, mas conhece pouco. Eu não conhecia essa banda. Me passou essa banda. Vou atrás. Ouve porque é animal. Vou atrás pra ouvir. Vamos ouvir uma musiquinha? O que a gente pode começar? A gente não aproveita e já homenageia essa palhinha aqui que rolou e toca o meu sol? Ué, vamos nessa. Boa, boa. Com Paulinha e Vinícius Custódio no vocal. Minha alma sabe que viver é se entregar, sabendo que ninguém pode julgar se teve que olhar pra trás ou não. Talvez se a vida me trouxer o que eu pedi, te encontro e faço tudo o que te dizendo, o sol renasce amanhã. A vida é tão mais vida de manhã. Quando vejo você, saiba você, meu sol. Você é meu sol. Vanguard com a gente aqui no Morning Show, mandando ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Se o Vini tivesse aqui, já mandaria essa. Paulinha, com você. Vai Eu lá. Eu queria saber como é que vocês classificam a música de vocês. É MPB? E se for... O que é ser MPB hoje no Brasil? Cara, é engraçado, porque eu acho que a grande resposta é no táxi. Mas é banda, já tem DVD, aquelas coisas assim, né? É uma coisa muito genérica, que é, isso é a verdade, né? E aí eu falo, é rock, mas né, tem violino, é Colão. Rock MPB, Beatles, Roberto Carlos, assim, isso... Mas se a gente for falar de segmento, eu acho que folk, né? Como a Legião foi folk no disco 2 e no 5, como... Ah, acho que a música... Hoje o MPB virou, acho que, a nova música brasileira, digamos assim, sabe? Porque hoje o Emicida tem uma canção que pode ser considerada MPB com a Vanessa, por exemplo. Boa. Criolo. Criolo, a gente... sei lá, você consegue misturar muito hoje, isso é bacana. Acho que hoje a MPB hoje é isso, né? É rap, é R&B, é a gente tocando rock, aí aparece, sei lá, o CPM acústico. Tá, pra mim pode ser MPB, sabe? É, mas então... eu acho que basicamente a gente é uma banda de rock. A gente sempre foi uma banda de rock. A estrutura, estradeira, né? Sabe? Sim. Que saiu rodando o país pra caramba, pegando busão, 40 horas de busão. É rock and roll, sabe? Não tem como não ser. Então a gente ainda é essa banda de rock. Apesar de um pouco mais tranquilinhos agora, né? Fala, Tonho Ali. Vocês escolhem muito instrumento pra dar um rosto pra música? Por exemplo, tô reparando que no fundo fica um Gibson modelo J160E pra fazer o mais grave. E você usa um Martin D0018 igual que Steve Howe usava no Yes. E o violino, olha lá. Porque esse aqui. E mais o violino por cima. Que é o... Stradivarius. É o 600. Eu queria dizer que a coisa ficou séria agora. É o produtor Tonholi. Vai, Tonholi. Não, é tudo escolhidinho. É. Na verdade, assim... É o que a gente consegue pagar. É o instrumento escolhe a gente, não a gente escolhe o instrumento. No show, por exemplo, eu uso dois violões. Um quando eu preciso de mais bordão, eu uso um Gibson, aquele... Que é 50. Esse daí que você falou, o 160E. E esse daqui, ele tem menos grave, né? Então, pra palco, ele ajuda. É um violão menorzinho mesmo. Então, tem isso. A gente usa muito. Em estúdio, então, nem se fala, né? A gente grava lá com o Rafael Ramos, ele tem uma...
muito violão, então a gente, tudo isso passa pelo crivo. Nem sempre a gente consegue levar tudo na estrada, mas tem essa preocupação. Porque sim, a música popular brasileira prima muito por colocar nylon, né? Vocês fogem do nylon? A gente fugiu a vida inteira do nylon, cara. Por quê? Porque ele é difícil de timbrar, tanto em disco como em ao vivo, então nem se fala com banda, né? Nylon com banda é complicado, tanto que você vê, o Caetano vai tocar com o nylon, ele usa aquele violão lindo, né? Nossa, sim, coisa mais linda do mundo, aquele violão vazado lá, que parece de mentira, né? Mas que é um violão que tem som ao vivo, né? Primeiro cara que eu vi com um violão desse foi o Chico César. Sim. Chico César com esse violão. Tem um baita som, né? Tem um baita som. É porque ele traz o som do acústico, mas ele é espetado, né? É porque o violão nylon com caixa, ele reverbera muito. É muito difícil de tirar som. Mas vou te dizer, nesse disco é a primeira música que a gente usa um nylon na carreira inteira. Numa canção. E foi difícil mixar. Bom, a gente tá falando de técnicas, né, musicais e esse negócio muito refinado. E eu vi esses dias vocês comentando sobre algumas músicas que, principalmente críticos, colocam como muito popular, né? Beijinho no ombro, Lepo Lepo. O que vocês acham, né? Quando um crítico define aquilo como muito popular ou como não popular, como algo erudito. Vocês gostam desse tipo de definição? A gente não gosta muito de encaixotar as coisas, Eu percebi quando perguntaram do MPB, né? Falou um pouco de tudo, banda de rock, queria saber sobre isso. Acho que a gente já tá deixando o ano de 2017, então essa coisa de rotular e dizer o que é bom, o que não é, por quê, por quais razões, é uma coisa que já não tá mais com nada. Então... Eu acho que o problema, falar que o popular é ruim. Isso é o erro, né? Porque o popular pode ser bom e ruim, como o erudito pode ser bom e ruim, né? Às vezes tem essa coisa, porque é do povo, é ruim. Não, tem muita coisa que é do povo que é tão difícil fazer algo popular bom, sabe? Que quando às vezes acontece, acho que a gente tem que tirar o chapéu mesmo. É hora da gente ouvir uma popular. Enrola uma versãozinha aí, por exemplo, de beijinho no ombro, sei lá. Tava preparado, hein? Palavras da minha boca, que eu escuto essa discografia, sei lá, da Valesca. Agora canta! Eu chotei os álbuns dela essa semana passada. Você lembra? Olha lá. Vocês vão me ajudar. Essa vocês me ajudam com a letra, né? Paulinha, vai. Paulinha, sobe. Eu tô buscando. Fala que você sobe. Essa vocês me ajudam com a letra. Você acha que é o resto? Mas é buscado da gente, não sabe? Vida longa. Pra que veja cada dia mais nossa vida. Frente a só tiro, porrada e bomba. Vai, Edgar, você sabe. Mas papos não se cria, nem se faz história. Acredito em Deus, faço ele de escudo. Late mais alto que daqui eu não te escuto. Camarote quase não dá pra te ver. Garota tá querendo aparecer. Ao que passa longe, beijo no ombro, nada de plantão. Faz tempo, cara. Sensacional, Vanguard mandou. Ou seja, vocês ensaiam durante 15 anos, se apresentam pra vir aqui tocar beijinho no ombro. Aqui, beleza. Olha que beleza. E é uma baita canção, inclusive. Olha lá, né, cara. E é isso. Toma. Brasil, é isso aí. Mas eu acho. Não vem falar toma, não, porque esse final de semana eu defendi Humilde Residência do Michel Teló. Pô, essa música é horrível. Eu falei, pô, baita musicão, pegou o país inteiro, cara. Vai fazer um negócio que convence. O Michel é muito bom mesmo. Vocês deviam convidar o Michel pra fazer uma sanfona com vocês. Pô, tá aí a minha sugestão. Uma collab que você quer ouvir. Uma sugestão aí ao vivo. Demais. Vai, Paulinha, pergunta. Eu queria saber, vocês estavam falando dessa vida mais rock and roll, de estrada e tal. Se vocês sentem que vocês fizeram uma passagem da cena independente para algo mais pop mesmo, que as pessoas dão mais visibilidade, ou se vocês sentem que vocês ainda são uma banda independente? Eu acho que hoje tudo isso se misturou muito, né? Acho que quando a gente começou, teve um momento que a gente realmente foi ali, fez DVD na TV, a gente fez muita coisa assim, e 2011, 12, os artistas, os maiores artistas já estavam abandonando essa mainstream pra ser independente, tipo Calypso, o próprio Criolo foi um cara que nasceu no independente, nunca foi pro mainstream, né? Uhum. Eu acho que hoje a gente, como vem de um pouco antes, a gente circula nas duas coisas de uma maneira ótima, porque a gente consegue ter a liberdade do independente ou do alternativo, e a gente tá aqui, a gente vai fazer programas de massa também, isso é muito bom, sabe? A gente conseguir dialogar, porque infelizmente tem um preconceito, tipo, essa banda, tem gente que tem essa bobagem de, essa banda... faz sucesso, foi não sei onde, eu não gosto, sabe? Tem isso ainda. Fez sucesso, né? É ruim, né? Exatamente. Eu não gosto quando a banda escolhe as pessoas que vão ouvir a música, sabe? Isso, fala, eu sou um artista independente e, tipo, só vou estar no lugar onde eu acho que as pessoas
Eu não gosto disso. Eu acho que as pessoas têm que ouvir o que elas estão a fim de ouvir. Em qualquer lugar, no YouTube, na rua, whatever, sabe? Então, a gente é uma banda plural nesse sentido também. Quer ouvir, gosta. A gente ouve um monte de coisa. Olha, a gente toca eu me sinto lisonjeado com a frase, meus amigos, tenho certeza que também, quando vocês dizem, nós vamos também em programas de massa. Nosso programa é de massa. Estamos no Brasil inteiro em rede, quiçá no mundo, através das mídias digitais, enfim, do nosso portal, a Jovem Pan. Eu tô mostrando aqui para quem nos acompanha, aliás, pelo YouTube, a capa aberta aqui. De quem é esse desenho? Isso é do Juan Pablo Mapeto, é um artista chileno que mora aqui em São Paulo. Conheci ele pelo Instagram, fiquei chapado na obra dele, ele é muito legal. Podem seguir Juan Pablo Mapeto no Instagram aí. O cara é incrível, fez essa arte especialmente pro álbum. Tem uma arte pra cada música, enfim, é um cara sensacional. Como é que tá pra vocês? A gente falou agora, né, desse modelo novo, paradigma. Agora não tem mais aquelas apoios de grandes gravadoras. Quer dizer, são artistas que... Poucos artistas estão hoje locados nessas multinacionais, né? Como é que é pra sobreviver disso num cenário alternativo? Sobreviver de música mesmo. Vocês são, por exemplo, público, vocês são do Mato Grosso, vieram para a questão de Cuiabá, né? Vieram para São Paulo e aqui se estabeleceram, né? Montaram um QG aqui. Isso. Como é que tá para sobreviver de música hoje em dia? Olha, a gente segue vivo, mas assim, acho que é um momento muito de público mesmo. Assim, eu vejo bandas acabando, eu vejo, mas ao mesmo tempo bandas surgindo. Então acho que a gente é uma eterna busca pela linguagem do público, sabe? Às vezes eu olho e falo, nossa, gente, acho que a gente ficou velho. É. Será que a gente ainda tá falando o som das pessoas? E aí a gente vai no show, tem gente de 15 anos chorando, abraçando a gente, falando, obrigado, eu tava num momento difícil, ouvi o disco, sabe? Então eu acho que enquanto houver diálogo entre o artista e o público, as pessoas irão sobreviver e vão continuar fazendo isso. Acho que é mais do que isso. Por mais que, claro, esteja horrível o mercado, a gente esteja num momento muito difícil para a cultura em geral, eu acho que o público segue sendo a resposta para isso. Enquanto a gente conseguir se comunicar, tá acontecendo. O título do novo trabalho é Beijo Estranho. Eu tô com uma curiosidade para vocês quatro me responderem. Quando vocês deram ou receberam um beijo estranho, e como é que é um beijo estranho? Olha, querido... Silêncio no estúdio. Cada um tem o seu, né? Cada um tem o seu favorito, né? Eu... Varia o meu. Varia, assim. Mas sempre rola, sempre rola. Às vezes a pessoa acerta, né? É tipo, aquele cara que não dá dica nenhuma no Amigo Secreto. Ele fala só... Dá só dicas evasivas. Tipo, ele tá aqui, né? Ele tá aqui, ó. Vamos ouvir mais uma? O que a gente pode ouvir aí? Quer fazer o semáforo? Vamos fazer uma. Opa, grande. Essa da nossa época. Essa da nossa época. Aliás, conheci o Vanguard com esse som aí. Vamos lá. Semáforo. Hoje é terça-feira. E o céu se põe debaixo do tapete. Um tesouro. Eu não acredito, não acredito, não acredito, não acredito, não acredito, não, não. Só acredito no semáforo, só acredito no avião. Eu acredito no relógio, ah, acredito no coração. Não, não, não. É terça-feira. Todos meus amigos, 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 todos meus amigos querem morrer. Muito bom, Vanguard aqui no Morning Show, apresentando alguns dos clássicos de sua carreira, algumas músicas também que fazem parte do disco Beijo. Beijo Estranho, vocês não tocaram nenhuma do disco. Não, tocaram a primeira foi do Beijo Estranho? Não, a gente não, pode tocar. Opa, estão colocando na neguada uma aí pro final do Beijo Estranho, hein? Bom, olha, pra quem pegou o bonde andando aqui, o Vanguard se apresenta nesse sábado no Teatro Mars, que é um lugar muito peculiar aqui de São Paulo, né? É um teatro.
teatro, né, que recebe apresentações de bandas ao vivo. Eu me lembro de fazer várias gravações, desde a época né, quando eu comecei no rádio, ver shows no teatro, mas é um lugar alto. Ali foi gravado o acústico do Capital Inicial também, é um lugar bem bacana, meio arena ali, né, meio pique de coxia de teatro. E vocês já tocaram lá, ou não é a primeira vez que vocês vão se apresentar? A gente já tocou, é um lugar muito legal, né? E assim, no nosso show, pelo menos, as cadeiras somem. E é um show em pé, que pra gente é o mais legal, né? A gente gosta muito de tocar em teatro, mas lá é um teatro em pé, né? Então, assim, acaba sendo um show super rock and roll. E é super no centro aqui também, então todo mundo cola. Vai ser demais esse show, todo mundo convidado. Vocês, inclusive, viu? Opa, vai ser um prazer. Deixa eu trazer a conversa pra um tema atual, que é o tema político, rapidamente, pra vocês responderem pra gente. A gente vive um momento onde as pessoas não se ouvem mais, onde as pessoas tacam pedras, se odeiam porque têm opiniões diferentes com relação à política. Vocês costumam colocar isso para fora no trabalho de vocês, nos shows, nas manifestações, nas mídias de vocês? Como vocês reagem? Como vocês entendem esse momento? É um momento de depuração ou é o fim dos tempos mesmo? A gente vai afundar cada vez mais nesse poço lamacento? Acho que a gente tá num momento de inundação, sabe? A inundação freudiana. Deixa falar, vai falar todo mundo mesmo. Uma hora essa bola baixa e não começou ainda, né? Mas uma hora isso, eu acho que humanamente isso vai acontecer e as coisas vão começar a ser mais filtradas. Porque as pessoas estão com muita vontade de falar agora, né? E essa coisa da rede social deu voz pra muita gente que achava que, né? E muita galera que também não descobriu ainda, tipo, a sua verdadeira opinião. Só tá indo pelo movimento. Já aprendeu o caminho de fazer sair alguma coisa, mas ainda não tem exatamente uma opinião. Então, se é isso que vai trazer a gente para um momento mais lúcido, então, simbora, não tem jeito. Vamos nessa, vamos fechar o olho, aguentar e uma hora isso acaba. Você olha com otimismo. Eu acho assim, quando inventaram o mundo, imagina quando inventaram o mundo, todo mundo falava tudo na cara do outro, aí dava muita treta, se matou muita gente, até que perceberam que, talvez é melhor eu segurar a onda, né, não ofender os outros. Inventaram um novo mundo chamado internet. E as pessoas ainda precisam, acho que, se educarem mesmo, perceber um filtro minimamente de educação ali, de dignidade para respeitar as ideias e você não falar, não ofender os outros. Eu acho que é uma questão de tempo, né? Acho que a gente tá precisando aprender que assim não vamos chegar lá. E Boa. Eu acredito nisso que você falou, que é o diálogo. A gente tem que aprender que não somos inimigos. Todos queremos um bem maior e a gente precisa chegar nisso através do respeito e de ouvir, né? E de dizer, não somos inimigos. Boa, Elinho Flanders com a gente aqui, pessoal do Vanguard, que se apresenta, como eu falei, nesse sábado, agora dia 16, às 19 horas, horarinho bacana, né? Pra assistir um show. O show é umas 8 e pouco. Um pouquinho depois, mas é um horário bom. Né? Então atrasa. Teatro Mars aqui em São Paulo, ali no bairro do Bexiga, na rua João Passalacqua, 80, Bela Vista, né? Isso. Também conhecido como Bexiga ali. Teatro Mars, então, a partir das 19 horas, o Vanguard apresentando o repertório deste álbum que você que nos acompanha em imagens está vendo em minhas mãos, Beijo Estranho. Obrigado. Demais. Super legal receber vocês aqui. Maravilhoso. Fechando com uma palhinha, vai, pra gente ir embora feliz. Só aproveitar e dizer que a gente tem uma participação especial nesse show do Teatro Mais da Ana Gabriela, uma garota nova. O Instagram dela, @AnaGabriela, vocês vão ver, ela tem uma voz incrível. E vai ser demais. E hoje estreia nosso clipe dessa música que a gente vai tocar agora, dirigido pelo Couple of Things. Vai lá. Nosso YouTube, vamos! O meu Vambora. Peito mais aberto que o mar da Bahia. Peraí, deixa eu me preparar. Vai. Opa, desculpa. 1, 2, 3 e... Quando eu chego em casa e você não está, penso em te procurar, mesmo sabendo que vais voltar. Se um dia foi diferente é porque tudo era diferente. O teu amor me pôs de pé. Vem cortar meus cabelos, vou molhar os teus olhos e o meu peito mais aberto que o mar da Bahia. E eu só queria te contar tudo que faz em mim. Ah, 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 quem diria que seria tão bonito assim viver.
Vanguard aqui no Morning Show. Olha, Davi, Fernanda, Reginaldo, Hélio Flanders, obrigado. Sucesso mais pra vocês. Saúde, sorte, meus irmãos. Obrigado, muito gente. Obrigado, sucesso, valeu, Jovem Pan. Agora, 11 horas, 3 minutos. Horário de Brasília. Salve, salve, muito bom dia, 10h05. Estamos a postos, hein, para entretê-lo até as 11h30 da manhã aqui no... Nossa revista radiofônica que traz informação, prestação de serviço, entretenimento, tudo isso condensado neste papo de quinta-feira, 14 de dezembro de 2017. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. Lembra dessa época boa? São 300 picareta com anel de doutor. Aí a gente botava uma fé ainda, né? Achava que, né? É? Uau, avisou. Que mancada deu, Herbert. Olha aqui, ó. Um dia depois da definição da data do julgamento de Lula na segunda instância, o petista volta a desafiar o Ministério Público e afirma que vai brigar até as últimas consequências para disputar a presidência. Deu no New York Times. Tô musical. Nossa, hoje você tá demais. Mais uma atriz vem a público falar das atrocidades de Harvey Weinstein. Salma Hayek, que fez a Frida nos cinemas. Pois é, agora foi a vez dela, né? Disse que o produtor chegou até a minha sala de morte. Beijo Estranho. Essa manhã será embalada pelo som ao vivo e pelas histórias da banda Vanguard, que no sábado agora faz seu último show do ano no Teatro Mars, em São Paulo. Vamos ouvir, claro, algumas canções, né, do mais recente trabalho deles, né? E tem um trechinho aqui pra gente já embalando esta manhã de quinta-feira no Morning Show, que recebe daqui a pouquinho o Vanguard. Então, olha aqui, ó. Cadê ela? Mas que beleza, que alegria receber esta banda bacana aqui no Morning Show. Elinho Flanders e sua trupe daqui a pouco trocando uma ideia com a gente aqui no programa. Fique pra ouvir, fique pra conhecer, se é que você ainda não conhece. Beijo Estranho é o nome do atual lançamento da banda. Olha, a música que abre, essa que a gente tá ouvindo aqui ao fundo. Vamos lá, esses são alguns destaques do Morning, que tá apenas abrindo as portas nesta quinta-feira. Paulinha, muito bom dia. Bom dia, senhor Edgar. Você já estava dançandinha aí, que eu vi. Ah, eu tava muito, eu tava achando assim que eu tava lá no Teatro Mar. Tava animada já. Eu adoro Vanguard, Ed. Muito bom, acho, né? Demais, meu. Sou apaixonada por grande aquela banda. Música Meu Sol, você tem aí? Tem o Meu Sol, claro. Coloca um pouquinho, vai, você quer, por só, favor. Só porque você pediu, ó. Minha alma sabe que viver é se entregar. Que fofa! Sabendo que ninguém pode julgar. Você gosta de cantar, Paulinha? Imagina! Não, não canto, essa. Não! No chuveiro, canta. Nunca acontece. Poucos sabem, mas gravamos juntos a vinheta de abertura do Morning Show cantando. Eu que canto com Paulinha na abertura. Ninguém nunca sacou isso nesse ninguém programa. Ninguém nunca sacou isso. Esses são grandes vocês, artistas. É uma coisa só. Maravilhosa. Que beleza. Você tem que se submeter a cada coisa, hein, Edgar? Pois é, verdade. O currículo que você tem. A Paulinha merece, Paulinha. Agora, Meu Sol é uma das músicas preferidas aí dos fãs do Vanguard, uma música que realmente fez bastante sucesso. E é por isso que a nossa hashtag vem inspirada nessa vibe musical, hashtag a música da minha vida. Olha aí, uma boa. Põe aquele verso no Twitter, posta, sei lá, o vídeo da música que você gosta. Vamos musicar. Essa quinta-feira. Olha, né? Aí. Ah. Hashtag música da minha vida. Eu sei que a gente vai para os assuntos mais falados do Brasil nesta manhã. Boa. E aí vai ter prêmio para vocês aqui no Morning. Para ficar no Vanguard, eu me lembro dessa aqui também, ó. Rapidinho, ó. Lembra dessa aqui, ó? Olha lá, se liga. Ó, tem uma pausa, agora vem o refrão. Olha lá. Silêncio. Vai. Só acredito no semáforo. Só acredito no avião. Nossa, a gente tá muito cantor, Ed. Vamos ter uma banda, relógio.
Só acredito. Muito bacana. Daqui a pouco, então, o Vanguard com a gente. Tá aí a hashtag pra você mandar bala no Twitter. A hashtag A Música da Minha Vida. Coloque lá pra gente qual a música que marcou a sua vida. Tá bom? E olha só, Paulinho, aqui pela intervenção dos ouvintes no nosso WhatsApp, que é o 11 931 17009, queremos que os ouvintes não só contem qual a música da vida, como também cantem um trechinho. Soltem o gogó, como fizemos aqui, nos expondo nesta abertura do Morning Show, né, Paulinha? É, solta a voz. A gente já cantou mesmo pra tanta gente. Que está? Você também pode fazer esse sucessinho. Pode o quê? Estamos aguardando, então, a tua cantoria aqui para o nosso WhatsApp. 11 931 17009. Vamos em frente? O daqui som? A... Posso só fazer um... Esse som você... lembra muito uma banda chamada Quarto Negro. Alguém conhece Quarto Negro? Quarto Negro, não. É espetacular. De onde vem isso? Depois você conta melhor pra gente, sei, aqui Caio. Do Brasil mesmo, não sei. Vamos lá, estamos aguardando então a tua cantoria, a tua música favorita, a música da sua vida pelo WhatsApp 11 931 17009. No mais, você pode assistir tudo o que se passa nesse cubo multicolorido do rádio brasileiro tendo o aplicativo da Jovem Pan. Baixa aí o aplicativo que você vê o programa aí. Como um programa de televisão, sim, tem também o nosso portal, que é o jovempanfm.com.br. Tem também o nosso canal no YouTube, youtube.com/morningshowjp, além das mídias sociais, Instagram, a Paulinha sempre atualiza, coloca nossas fotos por lá. Tem o nosso perfil no Facebook com conteúdo extra, além do que acontece por aqui. Passa por lá, deixa o seu joinha que a gente fica bem feliz, tá bom? Todos convidados a passarem a próxima hora e meia colados aqui na Jovem Pan, porque como eu disse, o Morning tá só começando. Vamos abrir o Morning Show, Paulinha, rodando aqui um trecho de um filme que ficou muito conhecido, um sucesso de bilheteria. Aqui é o filme Frida, estrelado pela atriz Salma Hayek, em 2002, ó. Come here for fun or to flirt. If I'm not good enough, I have to do something else to help my parents. Aliás, ela foi incrível, né? Foi. Nesse, é um nesse papel, né? É um filme importante para ela, né? É um projeto que ela quis levar para o cinema, um projeto pelo qual a Salma Hayek ganhou Oscar também. Sim. De melhor atriz. Esse filme recebeu 6 indicações ao Oscar. Foi um filme que realmente marcou. E a Salma Hayek, ela é uma personalidade muito importante na indústria do cinema nos Estados Unidos, porque ela é uma mexicana naturalizada americana. Tem enorme relevância em várias brigas aí, até pelos atores latinos, né? Projetos que ela conseguiu emplacar, não só no cinema, mas na televisão. Então, você tá é um filme, admirado. É um filme aí, incrível, né? Que tem que ver. Mostra a passagem dela, principalmente a vida dela, né? Exatamente, com o Diego Rivera. Pintora, né? Mexicana, mulher, sofrida, né, Edgar? Vários problemas de saúde que ela encarou nessa vida. A paixão pelo Diego Rivera, esse muralista. Isso. Muito mais famoso que ela na época, né? É muito mais admirado, mulherengo. Sim. É uma história bastante interessante. Hoje a gente vê muito a Frida Kahlo, ficou no imaginário popular, né? A imagem dela, aquela mulher com a monocelha, né? Sofrida. Adorada por Madonna, cantora, nos sofrida. Principais museus do mundo. Sofrida mesmo. Não, só a história sofrida, dela é incrível. O acidente que sofreu, quase morreu, ficou em cama, sofria dores terríveis. Uma grande artista casada com o Diego Rivera, que tá tudo nesse filme, tudo contado nesse filme. Aquela cena do painel em Nova York, né? Se eu não me engano, né? Num dos prédios que era o maior emblema do capitalismo, né? E aquele painel onde ele colocava ícones, né, do comunismo, do socialismo ali, né? Aquela polêmica toda em torno do trabalho dele, né? Agora vamos lá, por que que a gente tá falando de Salma Hayek aqui no Morning Show nessa abertura, Paulinha? E especialmente sobre esse filme, né? Não sei, a gente que não presta muita atenção nos créditos, talvez não saiba, esse é um filme da Miramax. Sim. Aquela empresa que tinha como um dos fundadores o Harvey Weinstein. Até hoje a Salma Hayek não tinha se pronunciado a respeito disso, não tinha falado nada, eis que ela escreveu um artigo em primeira pessoa para o The New York Times, relatando o que é que aconteceu durante a produção, a filmagem desse filme. E realmente ela passou por aquilo que a gente já viu relatado aí em outros casos que envolvem o Weinstein, né?
diversas tentativas entre tentar entrar no quarto à noite, ligações, pedir pra fazer massagem, pra tomar banho junto, pra participar... Pô, ameaça de morte, né? Então, foi uma, realmente uma coisa muito séria que aconteceu com ela. Ela achou que ela estava chegando na Miramax para realizar um grande sonho de levar esse projeto para os cinemas. E quando ela foi ver, na verdade, ela se meteu numa grande cilada, né? Então, depois de todas essas investidas, onde ela teve que dizer não diversas e diversas vezes pro Harvey Weinstein, e ela diz que ela acha que só escapou do estupro porque era amiga não só da mulher dele na época, que era a Elizabeth Evelyn, que era produtora de cinema também, mas também de outros famosos, como o diretor Robert Rodrigues, o Quentin Tarantino, o George Clooney. Ela acredita que ela só escapou de uma forçação maior de barra por ser amiga dessas pessoas famosas. E aí, quando ele meio que percebeu que não ia ter entrada com ela, o que ele começou a fazer, Edgar? Começou a boicotar o projeto dela, né? Uhum. E aí ele fazia pedidos absurdos, porque ela também era produtora, né? Então ele falava, quero que você reescreva esse roteiro, não vou te dar verba pra isso. Quero que você consiga 10 milhões de dólares pra terminar o seu filme. Quero que você consiga atores incríveis e relevantes pra todos os principais papéis. E ela conseguiu, né? Foi lá, trouxe Antônio Bandeiras, Edward Norton, Ashley Judd, convenceu Geoffrey Rush a entrar pro projeto, trouxe uma diretora importante pro projeto, que é a Julianne Tamer também. Então ela ia tentando se provar, e eliminando, né? Porque ela não aceitou as investidas. É, chegou ao ponto de dizer que ele ia tirar o papel dela e dar pra outra atriz. Depois ele chegou pra ela e falou assim, essa história dessa monocelha, isso aí você tá minando o seu principal ativo, que é o seu sex appeal, não dá, esse filme tem que ter alguma coisa de sensual, eu quero uma cena de nude no frontal de você transando com uma mulher. E aí era o papel da Ashley Judd, né, que a gente sabe que a Frida era uma mulher bissexual, então ali no filme ele quis forçar essa cena e ela se viu obrigada a fazer. Teve um colapso nervoso antes da gravação dessa cena, não por ficar nua com outra mulher ou ter uma cena do tipo, mas por perceber que estava fazendo isso porque ele queria, sabe? Então foi uma pressão tremenda, e não só durante a filmagem, Edgar, porque depois, quando o filme ficou pronto, sabe o que ele falou? Eu não vou lançar esse filme no cinema, não é bom, vou pôr direto para DVD. Aí houve um desespero dela, da diretora, elas foram lá, brigaram novamente, eles tiveram que fazer sessões testes do filme, onde ele recebeu notas altas, e aí não teve jeito, foi lançado nos cinemas, um sucesso de bilheteria, como você falou, pra surpresa de quem torcia contra, né? É, e depois recebeu 6 indicações ao Oscar, levou 2 pra casa, e mesmo assim ela se via refém de tudo isso que ela passou, não falava sobre isso, encontrou o Harvey Weinstein depois, ele chegou a admitir que eles fizeram um bom filme, disse que era um homem mudado, que se apaixonou por outra mulher, parou de fumar, teve um ataque do coração, enfim, ela nunca falou sobre isso, ela até fala, depois eu tive que enfrentar a minha própria covardia de não ter falado sobre isso antes. E é isso, né, Edgar? Às vezes a gente se pergunta por que as pessoas se mantêm caladas. Há 14 anos ela poderia ter falado sobre isso e não falou. Que foi a mesma sensação, né? Que ficou o Tarantino, né? Quando veio à tona isso e falou, pô, eu sabia de muita coisa, poderia ter, né? É, ele pra sabia, mas quieto, não, né? Era com ele. No não caso com da ele. Salma Hayek, que era exatamente com ela. Sim. E ela poderia ter falado com propriedade e se viu encorajada por essas outras mulheres. Agora falou, tá bem dito, tá bem explicado. Quem puder, leia a matéria completa, porque realmente é aterrorizador. E perceber também os pagamentos, como ele enrolou ela em contrato, colocou ela pra fazer outros filmes e botava de coadjuvante, mesmo ela tendo ganho um Oscar. Então, assim, às vezes as pessoas falam, ah, agora se deu bem, então tá falando do cara. Se deu bem como? Se deu bem a que custo? Pois vamos é. Lá. Depois de escapar desse cara, entendeu? Essa é uma denúncia forte, fundamentada. 2, 3 dias atrás, a gente viu uma que foi... Ah, eu tentou me dar um abraço. Aí eu falei, pô, isso aí tá muito, muito simplório. Na internet me xingaram de tudo quanto é nome. Só faltaram dizer que... Só não disseram que minha mãe é legal. De resto, falaram tudo. Vamos lá. Seguindo aqui, nessa quarta-feira, o ator Marcos Caruso comoveu seus seguidores no Instagram com um relato comovente sobre o netinho dele. Custodinho, muito bom dia. Bom dia, que a gente deve saber sobre essa postagem do ator Marcos Caruso? Olha, foi realmente emocionante. O neto dele é o Bento, ele tem 5 anos e ele tem uma fissura labial.
Ele nasceu sem o céu da boca. E aí uma... Aqueles boca... lábios leporinos, né? Isso, o nome, né? Exatamente. E eu fui pesquisar, um em cada 550 bebês no Brasil nasce com essa doença. Então é comum, infelizmente é comum. E aí ele fez uma postagem, né, explicando, falando sobre essa situação do neto. E aí ele falou que o garoto, sem o céu da boca, inspirou ele a fazer uma peça. Essa peça se chama O Menino Que Não Sabia Chorar, vai ser dirigida pela Paula Altran. E ele também tem o intuito de transformar essa peça em um livro e de distribuir esse livro em hospitais públicos, contando a condição do neto. Ele passou por diversas cirurgias plásticas para tentar melhorar a situação dele, a condição de vida. E aí o post foi realmente muito comovente. Eu peguei aqui algumas linhas do que ele escreveu. Vamos Marcos Caruso, né? Só para... Todo mundo conhece o Marcos Caruso, né? Um dos atores aí mais conhecidos do Brasil. Ele fez o Leleco na novela Avenida Brasil, que era o pai do Tufão. Tá numa novela agora também, né? Oi? Tá numa novela. O seu Pedrinho no Pega-Pega. Pô, exato. É o seu peru na nova escolinha do professor Raimundo. E aí no Instagram ele escreveu o seguinte: o menino que não sabia chorar existe de verdade. Isso porque, além desse problema, o neto dele também nasceu sem o canal lacrimal direito. Então ele não consegue chorar pelo olho direito. E aí é por isso que a peça se chama O Menino Que Não Sabia Chorar. E aí o Marcos Caruso começa falando que esse menino existe de verdade, é meu neto, Bento, tem 5 anos. A mãe dele, Luísa Panúcio, assim que ele nasceu, passou a desenhar e também a escrever pra ele quando ele crescer, pra contar pra ele a trajetória dele, né? Sim. Fato é que veio a Paula Altran e desse material escreveu uma peça e agora estamos na reta final do Catarse. Então ele tá fazendo uma campanha com uma ONG, junto colaborando pra que esse projeto vá pra frente, vire uma peça, vire livro e que inspire outras pessoas também a continuar vivendo a vida, né? Apesar dessa situação super difícil, complicada, até agora, não é a mesma doença, mas acho que vale o paralelo. Tem o filme Extraordinário que foi lançado, né? Que mostra a história de um menino também que nasceu com problemas faciais, que precisou de diversas plásticas. Imagina, é difícil pra esse tipo de criança ir à escola, por exemplo. Claro. Porque existe um bullying que eu vi muitas discussões sobre isso, né? Uma criança de 6, 7 anos, ela não tem um filtro que nós, adultos, né, adolescentes, temos, né, de achar alguma coisa e não falar. Ela acha, ela fala, porque ela... E às vezes, pra outra criança que recebe isso, é muito difícil, né? Acaba suando maldoso, a pessoa acaba ficando deprimida e tem que acabar convivendo com essa situação. Eu achei um excelente post do avô do Marcos Caruso, né, do Bento, né, o avô do Bento, Marcos Caruso, e incentiva a criança a continuar, porque daqui a pouco, 5 anos, daqui a pouco, ano que vem, ela tem que estar na escola, né? Sim. E aí, como que você vai lidar com tudo isso? Então, quando já tem o avô, a família apoiando, mostrando que isso é só uma condição, que existe muito mais além disso, acho que a criança consegue viver muito melhor. O apoio da família é fundamental isso, como no filme, né, que você citou, que Paulinha trouxe a estreia pra gente, falando aqui no Morning Show, é importante porque são os primeiros momentos onde a criança vai lidar com essa exposição externa, além do ninho de segurança da família, né? Exatamente. É importante que a família, a maior importância é que a família esteja junta, né, nesse processo. É porque na família, provavelmente, ela vai estar ali num ninho, né, de carinho, recebendo sempre palavras de conforto. Quando ela sai de casa, ali que vai começar as adversidades, né? Uhum. Mas eu acho que o tema central, a notícia por trás, a principal disso, é porque é o seguinte: a gente tá num momento difícil pra caramba, tá todo mundo na lama, essa é a verdade. E tem uma porcentagem baixa que tá se dando bem e tal, e consegue passar a margem de tudo isso. E a classe dos artistas, a gente tem essa imagem de que são pessoas que estão legais e tal. E quando você vê um sujeito com uma dificuldade, um problema, humaniza. Sim. Já acha o Caruso um cara legal, você vê ele passa por um problema, você fala, pô, ele também tem um problema a enfrentar. Então você fica mais próximo e tal. Todo mundo se identifica mais uma... Foi um post realmente emocionante, a nota boa dessa quarta. Boa. Vamos para Brasília agora, falar de política. O líder do governo no Senado, Romero Jucá, deu uma causada ontem ao falar da reforma da Previdência. Alguma coisa está fora da ordem. Tô musical hoje, hein, Zé Maria Trindade. Bom dia para você aí em Brasília, Trindade. Muito bom. Olha, Edgar, tá mesmo, tá fora do lugar, todo mundo se perguntando o que aconteceu. Aqui em Brasília, no Congresso, tem um grupo de deputados e senadores, o Jucá faz parte desse grupo, que se Deus aparecer na minha frente e dizer: Zé Maria, o Romero Jucá é honesto, eu não vou duvidar de Deus, mas vou perguntar: senhor, estamos falando do mesmo Romero Jucá, né? Então, todo mundo tá, gente, o que aconteceu? Será que ele apostou na bolsa? Será que é? Porque ele não faz nada assim por fazer, sempre tem um objetivo.
Então, ontem, ele convocou a imprensa para dizer que a votação da reforma da Previdência estava mesmo transferida para o ano que vem. E aí o presidente lá, internado, fazendo aquela cirurgia, né, aquele processo cirúrgico lá e tal, para fazer xixi. Aí o que, que aconteceu? Todo mundo falou, mas que acordo é esse? Que ninguém falou para mim, ninguém sabia, né? Sim. Então, o presidente da Câmara marcou para agora de manhã a votação do parecer, ou seja, o início do debate, e é a senha para tentar votar na semana que vem, a última semana de funcionamento aqui do Congresso Nacional em 2017. O presidente Michel Temer não vai, ele tinha marcado uma reunião, não vem para Brasília, né? Já que a alta dele foi suspensa e também suspensa a posse do novo ministro da Articulação Política, Carlos Marum. É a segunda vez que o Marum tem a posse suspensa aqui no Palácio do Planalto. Pois bem, então ficou para a semana que vem. Só, Edgar, que outra coisa fora da ordem é a seguinte: na minha impressão aqui de cobertura e de experiência, o orçamento da União é a última briga de deputados e senadores. E o orçamento foi aprovado ontem. Então, fiquei assim, gente, o ano acabou. O ano acabou, então não dá mais tempo de votar a reforma da Previdência, não. As excelências já estão de férias. Tá bom, Trindade, obrigado pela sua participação aqui no Morning Show. Um abraço aí, bom trabalho, hein? Muito bem, obrigado. Vamos lá, seguindo aqui, olha lá, a maioria dos ministros do Supremo Tribunal Federal votou ontem a favor de que as polícias federal e civil possam celebrar acordos de delação. O julgamento foi suspenso e deve ser retomado hoje, com a discussão sobre o formato e os limites dessa atuação. Cláudio Rúlio Tognoli. O que está em jogo nessa questão aí, Tognoli? Edgar Piccoli, você que está hoje dando várias cantadas no ar. Tudo várias. Atentai, mulheres. Ele está cantando no ar. Tacatim, tacatá, tacatim, tacatá, tacatim. A Constituição diz que o Ministério Público é o titular da ação penal. Eu cubro Polícia Federal há 35 anos. Eu tenho medo de um inquérito não supervisionado pelo Ministério Público. E quero dar alguns exemplos. Primeira coisa, já pus no meu blog há 2 anos foto de delegado de Polícia Federal indo pedir aumento salarial para o deputado Eduardo Cunha. Gosto de lembrar sempre que quando a Polícia Federal fez uma greve e foi considerada inconstitucional essa greve, logo depois eles vazaram o dossiê da Operação Porto Seguro, que envolvia a suposta amante do Lula, a Rosemaria Povoa Noronha. Lembro também, apesar de eu ser um grande apoiador da Lava Jato e eu ter tido a honra do Sérgio Moro ter feito o prefácio de um livro meu, um outro livro meu do ano passado, chamado Muito Além da Lava Jato, tem uma personagem que sofreu um atentado enquanto dava uma entrevista no Jornal da Manhã, né? Que é a Meire Posa, a contadora do Youssef e do Mensalão. Ouve isso aqui, o que é uma Polícia Federal não supervisionada pelo Ministério Público? A Meire Posa entregou tudo que ela tinha do Mensalão e contra o Youssef, o doleiro do Petrolão, ela entregou para a Polícia Federal. Determinado dia, um delegado da Lava Jato, que não está mais na Lava Jato, ligou para ela e falou assim: temos um problema, você entregou isso, você pagou do teu bolso a passagem e veio aqui para Curitiba? E você não poderia ter entregue, apesar da gente ter usado. Então a gente vai ter que lavar essa informação. Nós vamos montar uma falsa busca e apreensão no seu escritório para poder lavar esse material e dar ele um ar de legalidade. E foi montada uma operação falsa da Lava Jato para fazer uma falsa apreensão. É claro que tudo isso é um arrepio. Sem a presença do Ministério Público, não tem como você tocar um inquérito sem a supervisão do Ministério Público. Aliás, em democracias melhores que a nossa, o sistema judicial se chama juizado de instrução, onde quem comanda a investigação não é nem o promotor, nem o delegado, é o juiz. Na Espanha, por exemplo, se chama juzgado de instrução. Eu tenho medo da polícia ser deixada ao seu bel prazer. 10 horas 29 minutos, horário de Brasília. Ah, beleza, né? Ah,
maravilhoso. Vamos lá, qual a nossa hashtag pra quem chegou agora? Hashtag a música da minha vida, já entre os assuntos mais comentados deste país nessa manhã. Olha aí, a Claque, a Claque ama, a Claque adora. Eu gosto dos nomes do Twitter, a Iludida Vitória. Diz que hashtag a música da vida dela é o hino injustiçado. Siga em frente, olhe para o lado, se liga no mestiço na batida do cavaco. Siga em frente, olha para o lado, se liga no mestiço na batida do cavaco. Tá maravilhoso, tem ainda um meme incrível aqui. Ana Júlia diz que a música da vida dela é I Don't Wanna Miss a Thing, do Aerosmith. Deve cantar assim, daquele jeito da sofrência, né? E a Gabriela Gomes diz aqui, a música da minha vida é Evanescence, Bring Me to Life. Essa é boa pra também soltar o cachorro que tem dentro de você, né? Aquele sofrimento. Tô esperando vocês participarem, tá? Nós tomamos não sei, um foi chá. Alguma coisa que você me deu de manhã. Hashtag a música da minha vida. A minha eu já falei aqui no programa, é Bittersweet Symphony do The Verve. A gente até tocou. Mas você falou hoje? Tal. Não, é que a gente já tá aqui há um tempo, não sei, cara. E aí, nesses 4 anos de programa, teve um dia que rolou. Você trocasse vamos lá. Falar, vamos fazer ele trabalhar então, Paulinha. Pá! Vamos fazer ele trabalhar, então. Vamos, coloca ele pra lida. Então vamos lá, vamos aqui com o destaque internacional. Dias atrás, vocês devem se lembrar disso, o Caio falou pra gente aqui, trouxe informações, né, a respeito de Donald Trump reconhecendo Jerusalém como a capital de Israel. Agora essa história ganha um novo capítulo que pode colocar ainda mais querosene nessa fogueira aí da região mais conflagrada do mundo. Vamos pra esse capítulo novo agora, mais um episódio envolvendo já esse conturbado capítulo da história mundial. Foi, o que aconteceu ontem foi o seguinte, 57 países muçulmanos que não se entendem nunca, eles têm divergências políticas, religiosas, econômicas, mas ontem eles entraram num acordo e falaram o seguinte, a gente não quer mais os Estados Unidos como mediadores desse conflito aí entre palestinos e israelenses sobre Jerusalém. Eles estão pedindo para o mundo, desde ontem, que reconheçam Jerusalém Oriental como uma capital ocupada na Palestina. Esquecer essa história de que Jerusalém é a capital de Israel. Estão querendo que os Estados Unidos se lasquem com essa assinatura desse reconhecimento do Trump na semana passada. Isso gerou, claro, um monte de repercussão. O Erdogan, o presidente da Turquia, falou o seguinte, a gente reconhece Jerusalém como capital da Palestina e vai continuar sendo. Os outros países, os demais países que se juntaram ontem, se manifestaram, falaram o seguinte, a gente está indo agora no Conselho de Segurança da ONU para anular essa decisão dos Estados Unidos. E o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, fez o desentendido e falou, gente, eu não sei por que vocês estão com tanta briga, por quê? Aceita a verdade que dói menos e vamos discutir agora a paz. Ali é uma região que está em disputa já há décadas, décadas e décadas. E com essa assinatura... Diria milênios. Pois é, né? Jerusalém acho que é a cidade mais antiga do mundo, né? Tem 3 mil anos antes de Cristo, enfim. Mas essa disputa toda tem muitos anos. E agora com essa assinatura do Trump, deu todo esse incêndio. Ele jogou mais gasolina na discussão. Mas há uma outra visão sobre isso. E nesse momento eu queria saber a visão de Cláudio Enciclopédia Tognoli sobre isso. Porque... Você acha que pode causar mais incêndios sobre a disputa ali de território de Jerusalém, Tognoli? Vamos lembrar de setembro de 78, Caio, quando foram assinados os acordos de Camp David entre o democrata Jimmy Carter, o presidente do Egito, Anwar Sadat, e o primeiro-ministro de Israel, Menachem Begin. Sabe o que aconteceu? Não demorou muito, Anwar Sadat foi assassinado... E o Egito foi expulso da Liga Árabe, a qual pertencem esses países que você acabou de mencionar. O Trump trai uma promessa de campanha, porque na sua campanha ele falava America First. Ele falava que não ia se meter em assuntos de geopolítica internacional, ia mexer na própria casa. O que é mais chocante tudo isso é que o Trump... está atendendo menos a população semita dos Estados Unidos e mais aos votantes nele, que são aqueles cristãos fervorosos que querem ver em Jerusalém uma capital tão unicamente cristã. Volto a lembrar, se a população israelita tivesse apoiado o Trump,
não teria tido como teve nas últimas eleições, a Hillary Clinton ganhou 3 vezes mais votos de judeus do que o próprio Donald Trump. Agora, o que vai acontecer? Isso é o que se discute num escopo maior. Fica um vácuo geopolítico de negociação com os povos palestinos. O Trump perde isso e hoje você tem um vácuo, um hiato no poder que pode ser preenchido pelo Emmanuel Macron da França, porque a França tem o domínio geopolítico do Líbano. Pode ser preenchido pelo Vladimir Putin, porque a Rússia tem um domínio político sobre a Síria, ou pode ser preenchido pelos próprios chineses. Quer dizer, a mesma forma que o Trump finca um pé em Israel, ele tira um pé de negociação com a população palestina. Só que nós estamos lidando agora com a Liga Árabe, e a Liga Árabe disse não. E foi a Liga Árabe, para lembrar, que expulsou o Egito dela porque fez um acordo com o Camp David. E o Anwar Sadat, que assinou isso em 19 de setembro de 78, foi assassinado. É um barril de pólvora, Ed. Mas indo até um pouquinho antes mesmo de 78, de março de 78, em 47 teve o plano de partilha das Nações Unidas. Porque Jerusalém era importante para o cristianismo, para o islamismo e para o judaísmo. E esse plano de partilha previa um estado para os judeus e outro para os palestinos. Só que Jerusalém ia ser uma gestão ali internacional. Hoje em dia, quem vai para a região, as grandes autoridades e tal, não, nem passam sequer por Tel Aviv, vão para Jerusalém. Uhum. Só que essa disputa entre os palestinos e os israelenses pelo território estão paradas, sem qualquer movimentação, desde 2014. E os conflitos que existem por ali, que já rodam, eu falei décadas, você falou talvez até mais tempo, o que o Trump fez não foi simplesmente virar e falar: bom, já que ninguém se entende, deixa eu dar um empurrãozinho nessa discussão aí para que se chegue num acordo de paz. Isso está parado, na verdade, desde 67, com a Guerra dos Seis Dias, quando Israel anexou essa parte palestina. A partir da Guerra dos Seis Dias, em 67, as Nações Unidas deixam de reconhecer Jerusalém como uma capital unicamente judaica. Sim. Vamos lá, seguindo aqui no Morning Show, o Thiago Muniz está com a gente, o tema da nossa conversa com o Thiago, que entra aqui no estúdio do Morning. Bom dia, Thiago. Bom dia, Edgar. É o presidente Temer, que vai precisar permanecer internado por questões de saúde, vai continuar aqui em São Paulo, né, Thiago? É isso, Edgar. Bom dia a todos. Continua internado, essa é a notícia desta manhã, porque ele já estava no Hospital Sírio-Libanês desde a tarde de ontem, passou por um novo procedimento cirúrgico. Diz o Palácio do Planalto que está tudo bem com ele, que ele está só passando por um período de recuperação, não há nenhuma ramificação desse problema urinário que ele esteja acometido, mas permanece no Hospital Sírio-Libanês. Em virtude disso, ele ainda mantinha as agendas do dia marcadas, falou que ia receber o ACM Neto em Brasília e que ia prestigiar a posse do novo secretário de governo, o grande deputado Carlos Marum, mas isso foi cancelado também. Então o presidente Temer continua aqui em São Paulo. Lendo até rapidamente a nota à imprensa da Presidência da República, a equipe médica que acompanha o presidente no Hospital Sírio-Libanês avaliou que ele teve uma boa recuperação do procedimento ao qual foi submetido e permanece até amanhã para completar a recuperação. Por que havia uma certa expectativa? Porque haveria uma avaliação da equipe do Dr. Roberto Calil e do Dr. Miguel Cirurgi para ver se ele teria condições de manter a agenda política. Até porque, mais do que nunca, o governo corre atrás de toda e qualquer articulação para, principalmente, tentar aprovar a reforma da Previdência. Então, seria interessante que Temer tivesse aí condições para isso. Mas a saúde não permitiu e ele permanece aqui em São Paulo. Até para evitar qualquer outra ilação, por enquanto não se fala em nenhum outro tipo de problema do presidente, que não seja uma obstrução aí na uretra, dificuldade para urinar, que seriam problemas até relativamente comuns para alguém com a idade do presidente Michel Temer. Então ele segue aqui em São Paulo, no hospital, pelo menos até amanhã, Edgar. O fato é que isso tudo acontece, essa questão de saúde do presidente, que já demonstrou ali, né, se manifestou algum tempo atrás. Isso, em outubro. Em outubro ele passou pelo outro procedimento. Vem num momento crucial, ali onde havia a tentativa da base governista aprovar a reforma da Previdência. E num momento, Edgar, em que a própria base estava batendo cabeça. Porque o que aconteceu ontem? Romero Jucá, um dos principais nomes do governo, da base,
base governista, falou que a reforma seria deixada para fevereiro. Sim. O que, aparentemente, é o que de fato vai acontecer. Uhum. Só que quando um dos principais porta-vozes do governo chega e fala que só vai votar em fevereiro, é uma sinalização para o mercado, todo poderoso mercado, de que realmente a articulação política não está tão forte. Tanto foi assim que a Bolsa de Valores de São Paulo, o índice caiu fortemente no finzinho do pregão, que foi quando aconteceu esse anúncio do Jucá. Só que aí o Meirelles correu para... estava aqui em São Paulo, teve que correr para desmentir. O próprio presidente Temer do hospital mandou soltar uma nota dizendo que não tinha nada decidido ainda. O fato é que presidente, parlamentares e toda a classe política só pensam naquilo. E aquilo é a reforma da Previdência. E pensam no seguinte número, 308. Que é um número mágico. Que querem ultrapassar com certa folga para ir para votação com certo nível, base de segurança. Deixando claro, 308 votos é o número necessário para você passar uma mudança constitucional. Que sim, é o caso da reforma da Previdência. Você, quando fala o grande Carlos Marum, você se refere ao peso dele, não, né? Ele é um deputado de grande porte físico, assim, como eu também. Susto. Eu não sou o tipo de pessoa que posso falar muita coisa a esse respeito. E também de grande importância. O Carlos Marum foi um deputado que se tornou notório, principalmente por fazer uma defesa do Eduardo Cunha. Provou aí ser um deputado bastante leal dos seus correligionários e aí também ascendeu a essa posição no governo Temer e será o ministro da Secretaria de Governo em breve. Aguardemos cenas dos próximos capítulos. Obrigado, viu, Thiago? Eu que agradeço. Agora 11h21, horário de Brasília. Seguindo aqui na reta final do Morning dessa quinta-feira, vamos voltar a falar de política, mais especificamente do ex-presidente Lula, que ontem garantiu vai lutar até as últimas consequências para ser candidato no ano que vem. Vamos para os detalhes, Caio. Vamos lá. O PT reuniu ontem toda a militância, grande parte da militância do PT, o senador Lindbergh Farias, a senadora Gleisi Hoffmann e o ex-presidente Lula no Teatro dos Bancários em Brasília. Aí lá o Lula deu as explicações dele, a versão dele, para o que está acontecendo, já que para o próximo dia 24 de janeiro está marcada o julgamento do recurso dele em segunda instância, né, para a condenação do Sérgio Moro. Lá o Lula disse que espera ser absolvido para que ele possa concorrer com tranquilidade às eleições ao Planalto em 2018. Ele falou que se ele for condenado, ele quer tranquilizar os militantes e as pessoas que votam nele. Ele quer tranquilizar todo mundo, porque se ele for condenado, ele não quer entrar nesse jogo de ser presidente, depois ter que sair e decepcionar as pessoas. Ele deu um discurso bastante ríspido, bastante irritado e, nas palavras dele, até mais pesado, que a gente vai ouvir agora. Candidato por ser candidato. Eu não quero ser candidato se eu for culpado. Seria leviandade da minha parte. Está brigando para ser candidato para ocupar a minha culpabilidade. Eu quero brigar para provar minha inocência. E se eles querem me condenar, eles que apresentam à sociedade brasileira uma única culpa. Vai ser difícil você recuperar esse país. Eu não estou falando das instituições, porque eles já desmoralizaram a política, os partidos e os políticos. E eu fico muito puto quando a classe política não reage. Ele levanta uma suspeita em cima de um político, a primeira coisa que ele faz é enfiar o rabinho no meio das pernas e ficar quieto. Transformar o todo e qualquer dinheiro de campanha em propina. Isso foi aceito com uma certa normalidade. O Lula, ele tem um poder de oratória muito bom, né? Todo mundo aqui no estúdio parou pra ver a televisão ali, viu o que ele tava falando, e aposto que todo mundo em casa, no carro também. Ele tem um poder de oratória muito bom, mas ele teve uma fala que a gente não ouviu agora, que chamou muita atenção. Ele disse o seguinte: se continuarem vasculhando, o máximo que vão encontrar é "o Lula sabia". Chama bastante atenção. Pô, como assim? Ele tinha que virar, bater no peito e falar: não vou encontrar nada, pô. Eu sou inocente e tal. Edgar. Vamos lá. Ô, Tonholi, o que dá pra gente ler nas entrelinhas desse discurso, dessa fala do Lula aí? Tem uma lei que se aprende na polícia, que é quando você mata um traficante,
aumenta a violência porque vários traficantes lutam para ocupar espaço. Agora já começou a luta pela ocupação do espaço. O Ciro Gomes, do PDT, passou a pedir a prisão do Lula para ele poder ocupar o espaço à esquerda. E no jornal O Globo de hoje, numa entrevista ping-pong, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso volta na sua posição e diz que Lula precisa ser preso. Querem ocupar o lugar do Lula. Agora, o que vai... Pode marcar o dia de hoje para encerrar aqui. O Lula vai concorrer como candidato com todos os processos e recursos. Vai estar a foto dele na urna. Você vai apertar e não vai conseguir votar. Porque ele vai ter... Vai sair incompatibilizado, mas pode concorrer. Anota a data de hoje. Olha aí. Vamos lá, pra fechar o Morning, vamos pras estreias da semana no cinema. Paulinha dando spoilers pra gente. Pra não, não gente... vai ter nenhum spoiler hoje. Vai. Porque eu ainda não assisti Star Wars, Os Últimos Jedi, exatamente pra não dar nenhum problema com a audiência desse programa reclamar que eu dei spoiler. Então eu não sei de nada, não me culpem. É. Fato é que a crítica tem elogiado o filme abertamente. As notas no site de avaliação estão altíssimas. Então virou meio que obrigatório ir aos cinemas conferir a parte 8 da saga de Star Wars, Os Últimos Jedi. Então a gente parte do que aconteceu no episódio 7. A gente tem a Rey, interpretada pela carismática Daisy Ridley, chegando ali a uma ilha afastada, encontrando o recluso Luke Skywalker e, muito provavelmente, aprendendo a usar a força. Do lado negro da força, a gente tem o Kylo Ren, interpretado pelo Adam Driver, reorganizando o Primeiro Império para enfrentar a Aliança Rebelde. Então é isso que a gente vai assistir. Me disseram que quanto menos você souber da história, mais você vai se emocionar. Sim, Edgar, diz que a gente chora nesse filme com Star Wars 8, Os Últimos Jedi. Lembrando que a gente tem a atuação da Carrie Fisher, já falecida, interpretando a Princesa Leia. Também tem no elenco Benicio Del Toro, Laura Dern. E tá aí, essa é a grandíssima estreia dos cinemas. Lembrando que a Disney está investindo pesadíssimo na saga. A gente vai ter uma nova trilogia de Star Wars, diferente aí do que a gente acompanhou, né, no Clone Skywalker. Então a gente vai ter uma trilogia num universo paralelo de Star Wars. A gente vai ter filme em 2019 sobre o Han Solo. A gente tem filme em 2020 sobre o Boba Fett. A gente tem o episódio 9 marcado, quer dizer, ainda vai longe para os amantes da saga, que estão felizes, viu, Ed? Porque imagina, todo mundo sempre teme que se mexa com isso e dê ruim. Até agora a Disney tem feito um ótimo trabalho. Uma outra dica pra vocês é o filme que traz a história do criador da Mulher Maravilha. Então, Professor Marston e as Mulheres Maravilhas. É uma história muito curiosa de um homem que ali na década de 40 vivia com duas mulheres e foram essas duas mulheres que inspiraram a criação da personagem. É muito interessante e fica a última dica rapidinha pra vocês aí. O filme sobre Cora Coralina, do Renato Barbieri. É uma mistura de documentário com entrevistas, com leituras da obra dessa escritora goiana que publicou seu primeiro livro aos 75 anos de idade. Eu achei muito interessante. Muito interessante. Claro que é difícil de encontrar a exibição nos cinemas, vocês sabem, não é nenhum blockbuster, mas vale a pena ir atrás de Cora Coralina. Tá aí. Falado. Boa, Paulinha. Se a gente fecha mais um dia aqui no Morning Show, prometendo voltar amanhã, a partir das 10 da manhã, aqui na Pan. Muito obrigado pelo prestígio, pela audiência. É isso. Até amanhã. Se cuidem, hein?